Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, o jornal, temos um jornal cheio de notícias até o fim. Edição de quarta-feira, 10 de junho de 2020. Vamos às manchetes. Região Duarte é exonerada da Secretaria Especial da Cultura. Contabiliza quase 40 mil mortes por coronavírus. Rede Globo emite nota e diz que ataque não teve conotação política. Homem armado com uma faca invadiu a sede da emissora e fez a repórter Marina Araújo de Rubem. Diretor-geral do Departamento-Geral de Homicídios e Proteção à Pessoa do Polícia Civil descartou participação da família Bolsonaro nas mortes da vereadora e do motorista Anderson Gomes, dizendo assim: nossa meta é solucionar a investigação até o fim do ano, diz o delegado sobre o caso. E aí? Já deu seu like? Bem gostosinho? Bem saborosinho? Deu? Ah, que bom! Maravilha! Agora, se não deu, dê aquele like gostoso, dê aquele like bem delícia e me ajude a conquistar mais popularidade no YouTube, tá bom? E nas redes sociais também, por que não? Hã? Agora, faz o seguinte, se você ainda não se inscreveu no meu canal, se inscreva. Ó, o meu canal é André Luiz Alves de Amorim. Meu Luiz é com S no final, de sapo, e com M de mamãe, no final da palavra Amorim, tá bom? M de mamãe, é. Lembrando, André Luiz Alves de Amorim é o meu canal no YouTube. Para você se inscrever, Agora, faz o seguinte, se você ainda não se inscreveu no meu canal, se inscreva. Ó, o meu canal é André Luiz Alves de Amorim, meu Luiz é com S no final, de sapo, e com M de mamãe, no final da palavra Amorim, tá bom? M de mamãe, é. Lembrando, André Luiz Alves de Amorim é o meu canal no YouTube. Para você se inscrever, E aí? Aproveite para ativar um sininho para receber as notificações. Assim, ó. Blim, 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 blim. Tá certo? Ative o sininho para receber as notificações. E agora, as notícias, por favor. Região Duarte é exonerada da Secretaria Especial da Cultura. Saída da atriz já havia sido anunciada por Bolsonaro em 20 de março, quando foi dito que ela assumiria um cargo na Cinemateca Brasileira em São Paulo. Brasília. Foi publicada no Diário Oficial da União, desta quarta-feira, dia 10, a exoneração de Região Duarte da Secretaria Estadual de Cultura. A saída da atriz já havia sido anunciada por Bolsonaro em 20 de março, quando foi dito que ela assumiria um cargo na Cinemateca Brasileira em São Paulo, o que ainda não aconteceu. Na sexta-feira passada, dia 5, a atriz fez uma postagem na qual dizia: siga o secretário. Região Duarte tomou posse sem o apoio da classe artística no dia 4 de março, um pouco antes da quarentena, e sua ausência em reunião do governo em Brasília foi um dos motivos para o início de sua pintura. Antes de exonerar a Regina Duarte, Bolsonaro já vinha conversando com o ator Mário Frias, também o apoiador do governo.
sua nomeação ainda não foi confirmada. Na segunda-feira, dia 8, foi publicada no Diário Oficial a nomeação da servidora Jaqueline Silva Campos Magalhães como substituta eventual do cargo de chefe de gabinete da Secretaria Especial de Cultura. Não há um chefe de gabinete por hora. Pedro Horta, nome levado por Jean Duarte para a chefia do gabinete e depois para ser seu secretário adjunto, foi exonerado em 14 de maio. Jaqueline atua na pasta como assessora técnica desde que a secretaria ainda era um ministério. Brasil contabiliza quase 40 mil mortes por coronavírus. O país registrou mais 1.274 óbitos nas últimas 24 horas. O Brasil registrou mais 1.274 mortes pelo novo coronavírus, cujo nome oficial é SARS-CoV-2, nas últimas 24 horas, elevando o número total para 39.680, informou o Conselho Nacional de Secretários de Saúde, CONAS. Os dados estão sendo compilados pela entidade desde as mudanças na divulgação do balanço do Ministério da Saúde. Já a quantidade de casos aumentou para 772.416, com um acréscimo de 32.913 novos diagnósticos da Covid-19 entre ontem e hoje. Além disso, o balanço informa uma taxa de letalidade de 5,1%, com 18,9 mortes por 100 mil habitantes. Segundo a plataforma, o estado de São Paulo continua sendo o epicentro da doença no Brasil, com 156.316 pessoas contaminadas e 9.862 vítimas. A taxa de letalidade é de 6,3%. Na sequência, aparece Rio de Janeiro, com 74.373 casos e 7.138 óbitos, Ceará, 71.402 contaminações e 4.480 mortes. Pará, 62.095 infectados e 3.927 vítimas. E Maranhão, 53.508 casos e 1.322 óbitos. No entanto, a maior taxa de letalidade continua sendo registrada no estado do Rio de Janeiro, com 9,6%. O Ministério da Saúde, por sua vez, ainda não divulgou os dados da pandemia nesta quarta-feira. Rede Globo emite nota e diz que ataque não teve conotação política. Homem armado com uma faca invadiu a sede da emissora e fez a repórter Marina Araújo de refém. Em nota oficial, a Rede Globo diz que o ataque realizado na tarde desta quarta-feira, dia 10, não teve conotação política e foi feito por alguém com distúrbios mentais. No episódio, um homem armado com uma faca invadiu a sede da emissora e fez a repórter Marina Araújo de refém, dizendo que queria ver a jornalista e apresentadora Renata Vasconcelos. Na nota, a emissora diz que agiu rapidamente, isolou o local e acionou a polícia, e complementa dizendo que Marina e os demais funcionários que estavam no local estão bem. A segurança da Globo rapidamente agiu, isolou o local e chamou a PM. O comandante do 23º Batalhão da Corporação, Coronel Heitor Henrique Pereira, compareceu rapidamente à emissora e conduziu a negociação. O homem que ameaçava a jornalista liberou a repórter após alguns minutos. Marina e todos os funcionários que estavam no local não se feriram e passam bem, afirma a nota. Na sequência, a Globo diz repudiar o ato e afirma que o ataque não tinha nenhum cunho político. A Globo repudia com veemência todo tipo de violência. Foi obra de alguém com distúrbios mentais sem nenhuma conotação política, afirma a nota que continua. Um homem que exigia ver a jornalista Renata Vasconcelos. Seguindo informações do comandante Heitor, Renata compareceu ao local onde estava Marina e o invasor. Tão logo ele a viu, largou a faca e libertou Marina. Foi preso imediatamente. Por fim, a emissora agradeceu ao comandante envolvido e disse que Renata e Marina estão bem. A TV Globo agradece a PM, ao Coronel Heitor e a todos os policiais cuja condução foi exemplar. Marina se comportou com coragem, serenidade e firmeza, sendo fundamental para o desfecho da situação. Renata foi corajosa, desprendida, solitária e absolutamente imprescindível para que tudo acabasse bem. As duas profissionais estão bem
e foram recebidas pelos colegas com carinho e emoção. Rio de Janeiro. Nossa meta é solucionar a investigação até o fim do ano, diz o delegado sobre o caso Marielle. Diretor-geral do Departamento-Geral de Homicídios e Proteção à Pessoa da Polícia Civil descartou participação da família Bolsonaro nas mortes da vereadora e do motorista Anderson Gomes. O diretor-geral do Departamento-Geral de Homicídios e Proteção à Pessoa, DGHPP, o delegado Antônio Ricardo Nunes, disse na manhã desta quarta-feira que a Polícia Civil trabalha para solucionar os assassinatos da vereadora Marielle Franco, do PSOL, e do motorista dela, Anderson Gomes, até o fim deste ano. Nunes, no entanto, não confirmou a existência de uma motivação para as execuções. A motivação da morte ainda é objeto de investigação. Nossa meta é finalizar até dezembro de 2020. Se tiver mandante, o mandante vai ser apontado, avisou. A declaração foi dada em coletiva de imprensa na Delegacia de Homicídios da capital, DHC, na Barra da Tijuca, na zona oeste do Rio, após a operação que prendeu o militar do Corpo de Bombeiros Maxwell Simões Correia durante uma ação que investiga as mortes da vereadora e de seu motorista. O bombeiro é suspeito de ter participado do sumiço das armas que podem ter sido usadas no duplo homicídio. Esse agente público preso tem participação direta nesse evento criminoso. Com essa prisão, chegamos a 65 pessoas presas decorrentes dos desmembramentos da investigação principal. Ainda temos mais alguns inquéritos em andamento que vão levar a outras prisões, apontou Nunes. O delegado acrescentou que Maxwell aparentemente não tem nada, não tem renda compatível com o que os bens que tem. Ou com os bens que ele tem, né? Ele pudesse ser alvo de inquérito sobre lavagem de dinheiro posteriormente, avisou. Perguntado sobre a citação do nome do presidente Jair Bolsonaro por um porteiro do condomínio onde ele e Rony Lessa moram, o delegado afirmou que a família Bolsonaro não tem nenhuma participação nos assassinatos. Não temos nenhum indício de participação desta família. O porteiro caiu em alguma contradição, assinalou. E a última do jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, na coluna de Fábio Oliveira. No dia de seu aniversário, Renata Vasconcelos teme novas ameaças. A apresentadora está em transe após um homem armado com uma faca invadir o jornalismo da Globo procurando por ela. Renata Vasconcelos ficou em prantos após um homem armado com uma faca invadir os estúdios do jornalismo da TV Globo no Jardim Botânico, à procura dela, e fazer a repórter Marina Araújo refém no meio do caminho. A apresentadora do Jornal Nacional ficou muito nervosa, com medo de estar ameaçada. William Bonner, parceiro de bancada de Renata no telejornal, já revelou sofrer com ameaças. Nessa quarta-feira, dia 10, dia em que ocorreu o lamentável episódio, Renata comemora seus 48 anos e não imaginava passar por uma situação como esta, justamente no dia de celebrar a vida. A apresentadora foi chamada para intermediar a negociação com o criminoso para que ele liberasse a jornalista que estava sendo feita refém. O homem foi preso e ninguém se feriu. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. Jornal André Mourinho, edição de quarta-feira, 10 de junho de 2020. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser e se os anjos do Senhor permitir. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é. Abba, Pai. Fui!